O sol derrete lentamente a paisagem sem gestos, cancelas abertas, caminhos fechados. Não enlouquece em lugar algum da mata branca. O vento brinca como um menino em paisagens imóveis. Há em todos os viventes um desejo de água. Como testemunho de fé, ela virá da chuva. É a água do céu que a terra abriga, como a lágrima que o tempo instiga, a memória fabrica e o corpo comemora. Quando saí de viagem em busca de Pai por esse mundo de Deus. Com tudo que se sucedeu, sem tirar nem pouco. Eu também não digo, nem desdigo, que esse homem, o meu pai, era um desinfeliz sem razão. Como? Se por sua própria cisma mesmo, ele desatinou sua sina de pé de santo, esrazoado, escapuleu pelo mundo, montado um lombo de jegue sem nunca mais dar notícia nem lembrança. Saiu por aí montado no nosso chiquinho. O burro que vivia lá na roça, comendo raiz e roupa estendida. Ô chiquinho, e dessa mesma sina, no modo de viver perdido e apartado de tudo, eu fiz pra mim todo o tempo.
padecendo do mesmo destino. Do mesmo jeito. Esse homem eu tenho juízo firmado, não. Mas meu pai ele é. E para todo sempre ele será. Aí, eu devo ao menos a gratidão da existência. É por isso que eu sigo caçando essa criatura. Como um fugitivo. Por essas terras de poeira e sol. Pra nó de quê? Ora, pra nó de nada. Mas qual? Sem desrazão nenhuma. E haverá de ter alguma? Ou sei lá. Quem sabe? Pra no encontro me achar nos seus olhos. Pra marejar uma lembrança de menino, ou ao menos pra pedir bênção e consentimento. A bênção, pai. Eu não falo quanto pra pedir essas coisas de bênção. Eu não falo com ele, não foi nosso nada pra comer. Mas quem sou eu pra juizar a sentença? Eu não vou ficar também vivendo com meu pai. E eu? A vida distrata o modo da gente sonhar o destino. O que será que é feito com tudo que a gente sonha, hein? A vida tem seus planos, né? Nenhum se apercebe do nosso juiz, nem se acabrunha diante dos nossos desejos. Vai mesmo elevando esse existir aí. Ah, esse! Sem se importar a vontade de ninguém. O homem era um bruto. Mas se bruto ele é, ainda meu pai ele era também. Por gosto ou desgosto. E sabia de ser pelo centro de meu Deus. O primeiro antes de arribar a viagem foi de pedir a bênção. A mãe e a Deus. Pois que sempre me valha meu Nosso Senhor meus passos nessa catunga de pó e alma. Que nesse paragem sempre não me falta o meu Jesuszinho. Que nunca me abstenha. Que nunca me estranhe. Que nunca me desapanhe nem desgarre. Porque na sua falta só resta a ponta de minha faca bem amolada. E fé no brilho da minha menina não sou eu que decido, não. Ela que me leva, que me desgoverna. Se não por minha mãe vontade mesmo, por culpa do sol na moleira, que vai cozinhando o juiz e terminando o sujeito, que fica cegado com seu brilho, como um lampejo de sol que corre na ponta da vida. E assim se sucedeu. Por aí fui eu aprumado no espaço, no encalço de pai. E foi como te digo. Desse jeitinho que eu vou te contar. Fivela bem ajustada no umbigo daquelas que tem até o boi.
sapato de verniz e 3 anel em cada mão. Dinino. E pra modo proteção levei comigo, minha menina. Nunca se sabe. E também porque eu não havia de levar comigo minha menina, bem aconchegada na cintura, dela não me separa mesmo. Ah, pois. Desse jeitinho eu entrei lá no prédio do fórum da cidade. E ó, tava na educação, nos conformes do lugar. Mas não é que aparece na minha frente. Homem todo agravatado, apertado em terno preto, estilo Toraúfo. E me diz com voz de besta: o senhor está armado. Aqui é o fórum da cidade, não pode entrar assim aqui não. Ordeno que me entregue essa faca imediatamente, senhor. Que lampeja, eu fico calado porque tá e já ia me entregando a minha menina. Mas minha cabeça assustou. E de estalo eu lhe perguntei: mas vem cá, e quem pergunta, por acaso quem é vossa senhoria mesmo? E ele todo impertigado me disse: sou juiz da comarca de Lagoa Seca e Mulugu da Serra, senhor. Num ato eu trouxe de volta minha menina, coloquei na cintura e ainda lhe disse sem piscar: eu achei que tu era uma polícia. Traz pra cá de volta a minha faca, que juiz não é ninguém, rapaz. Escapuli de lá sem deixar rastro. Pega a minha faca e toma teu pão. Isso aí foi molestado desse negócio. Ó, nunca mais volto lá, né? Posso lhe dizer uma coisa? Sim, de amigo pra amigo. Esse tal de Fórum da Justiça. Isso aí não é lugar pra gente decente, não. O senhor, se já foi, não volta. Se nem foi, nem fala. Isso aí foi antes de eu sair por aí embrenhado mesmo, na caatinga, eu não tentei achar pai. Esbarrando em meio muito de gente e de bicho. E muita espécie de bicho e de gente, viu? Foi tudo o que vi. Passei muita coisa. Cachoeira, capão, rio, vereda e capoeira. Tentando nas rochas no silêncio grosso da noite, me metendo em cada grupo. Mas era como daqui até ali! Que friagem nos pés ninguém merece, mano. Vivendo coisa tão espantosa que o senhor não ia nem acreditar. Não sei o que falando. Gosto muito, não. É coisa besta. Esse negócio aqui. Para de falar tu também. Para de falar disso aí, homem. Para de chamar e para de perguntar que isso chama. Tá bom, vou contar. Mas só porque o senhor insiste muito. Ó, eu vi gente que parecia feita de osso e poeira. Gente que errava por essas eiras e beira. E qual uma alma descanada, meu Jesusinho. Assombração, o senhor ia dizer? Deu meu testemunho como se tratava de gente humana. Algumas, inclusive, com sabedoria, tino e até mão de cura. Vou lhe dar um exemplo. Véia Dônia, a velha mais esperta que eu já vi passar por essas capoeiras, antes, agora e depois. Véia Dônia, sabe de cada planta a sua devida cura. É seu sorriso amarelo de malícia, seus olhinhos de muito saber. Quase sempre o senhor vai ver ela assim, com um graveto na mão, escrevinhando coisa no chão. Seca doida! O senhor Avena não se engane pela idade, não. Véia Dônia. Oh.
saber. E olhava a gente no fim das beiras de nossa arma. Seu olho não piscava, nem desviava a vista de nossa prosa. Tava sempre investigando, assuntando o sujeito, todo entupigaitado. Era uma velha desvairada de seu mar de 100 anos. O corpo muqueado, a carne curtida nas carreiras do desconhecido. Mais brava que nem arueira. Vivia catando folha. Praia, esqueleto e pena de bicho, a pedregulho da caatinga. Tudo pra moto, seus benzinhos. Coisa que fazia a gente se rastear de longe. Só pra ter consulta e ser benzido pela velha. Diziam que sarava de tudo. E quebrando essa mão de cabeça! E ainda mal olhado. Que todo mundo sabe. Só é curado através de reza bendita. Nos melhores dos confortos. Eu cheguei esfalfado no seu assado. Gasto de pelejar sem norte por toda a mataria. Raspando torceira de que há dentro. Raspando cansanção e urtiga. Eu adenei no seu terreiro. Embaixo de um pé de bugalho. Eu lavei com sua latomia. Se cercando de mim. Sai? E ela me esmiuçava e pedia. Uma lavava, a outra cozia,
A outra em fogo de chama se ardia. A mãe perguntou para as filhas, com que se curava? Com que se curaria? Um pó do pó? E o pó da guia? Um colhão do boi? E o tiché da guia? Tá melhor, né? Nem tem muito tempo pra errar por essas capoadas. Aqui eu recebo pouca gente. Posso até contar no dedo. Já teve manga em notário, vendi muitas levas. Alguma gente perdida, povo com mulheres que ferida. E mulher de dois amantes querida. Dessas veio um bocado. E até o sujeito se expõe. Apanhado um terno encarte. Foi um soldado. Mas esse, coitado, era corno. E país não tem benzimento. Eu mesmo alimento. Santa Luzia me valha. Uma vez corno. Mas ele perdeu-se livre da roia. Nem com reza nem lamoça. De pau lavra, de pau de taca, de pau de pé, de pau de pau. E de todos os pau, conhecido e desconhecido. Pode juntar os pau tudo de uma cozeta. Que a mulher corneira fica até zambita. Mas não deixa de cumprir seu destino. Mas se resolve que vai se oferecer por outro moço, é promessa que cumpre. Não vai, Tino. Chifrudo de uma vez, chifrudo sempre. Juro pelo tiché da luz, irmão, que cor nesse mundo nunca vai dar pra bola. Pensando por esse lado até que tem muita gente. Me desculpa, Leandro, menino. A velha dona já tá muito gasta. Tem mais tempo essas composturas, não? Tem nada. Por isso eu sigo rezando. Por essas caiporas perdidas. Pra tudo nesse mundo existe perigo. Tem o rezo bendito, pra espantar. Tem o rezo bendito, pra curar a espinhela caída, cobreiro bravo, doido do tanto, vem caído. Que é uma das coisas mais difíceis de se tratar. Com triades e pele, variza, queda de cadeira, inchaço de vinda, escorrimento de xexepe e até... A ganheira brava. Tem um reza forte pra espantar mosquita, abelha, besouro, percevejo, carrapato, mosca e grilho. E até lagarto e broca de plantação eu tenho. Deixo tudo benzido. Mas eu mesmo faço é nada. Quem faz é Deus. Nosso Senhor Jesus Cristo, se tiver praga na plantação, eu rezo minhas quadras e pode tirar as palmas, pode escapelar o algodão, que a praga vai-se embora. Tudo isso pra agora tu saber, dona dona, tem suas mãos de cura. Tu vai melhorar, né? Depois de beber dessa infusão da araca, que o sol vai ver do outro e me acabar. Primeiro tu vai sentir um azedume. E até um cheiro de choroca. Preocupa não, né? Tem que beber toda a infusão que é pra dar uma suadeira. É o suor da vida. Depois passa essa suadeira e o azedume eu vou esquecido. Aí tu com o teu destino. Sei tua procura, né? Sei de tudo. Tu é moço que especula muito com tua cabeça. A gente daqui são gado demais. Povo filho, pra caminhar. Tu não. Tu
tu é muito brilhoso e desenfrenado. Mas escute meu aviso. Tua procura é por coisa que tu ainda não sabe. Escute o que te digo. Nem raça, nem rosto do teu pai tu mostra. Tá de dito! Assunto. Nem sempre a gente procura o que quer encontrar. Não assusta, né? Agora a garapa vai fazer efeito. Pra café! Uma coisa eu encontrei por lá. Foi no terreiro de Velha Dona que eu esbarrei nela. Na minha promessa. Brisa se chamava. A moça já carregava no seu nome seu destino. Brisa. Com ela veio o desatinho e o bafejo do amor. Ela era toda uma prosa florida. E muito doce nos seus modos. Quando pisava distraída no chão do terreiro, meu coração chega a balançar. Era gangorra de pau d'água, amarrado num cipó fraco. Mas era nessa caída que eu me sustentava. As duas pernas espetadas como um graveto no lajedo imenso. Firme por fora, tremendo por dentro. Sacolejava em mim umas vontades de carne, desejo de esquecimento. Coração trovejava um desbalanço, mas não fraquejava. Ficava só nesse arrupê. E eu logo fazia o sinal da cruz, pra bem dizer esses pensamentos fora de razão. Mas o que é que será que me dava aquele sentido sem motivo? Desrazoado de todo juízo. Acho até que se não fosse loucura pura, era uma revelação, porque o sagrado é na vida, eu sei. Eu, com todo respeito e cerimônia, sempre tive meu zelo pelas tuas que são do céu. Mesmo que nunca fui de promessa nem de aceito. Prometi nada, pra ser ninguém. Nem pra pai, nem pra mãe, nem pra ela, nem pra eu mesmo. Esse tipo de acordo nunca me pareceu justo com o que é santo. Mas devoto eu fui, de minha vida mesmo. Só tinha devoção por mim e por meu chão. E foi como te digo, assim. Até encontrar ela. E prometer nada era o nosso chamego.
Nunca fiz promessa, nem de casa, nem de boda. Nesses conformes da mocidade é quem tu deseja. Nada disso eu fiz. Ficava só nos pormenor. Num olhar de esgueiro, num jeito distraído de roubar aqui e acolá uma atençãozinha, um sorrisozinho. No jeito de tocar os dedos quando entregar uma erva. Ou num chazinho de fim de tarde em cima do banco de couro. Ela sentada esperando brotar da lua. Ela sempre assim, de soslaio, cheia de alivuzia e mistério, ah! Mas se ria. Ah, se ria. E naquela boca se rindo, nisso bastava a minha alegria. A minha promessa foi um silêncio. Naquela noite da vereda da lua vermelha, o céu estampado só pra nós dois. Um escassel de bandeira estrelada, um infinito escancarado de nós promessas. Assim era nós dois estirados naquele chão, pronto pra dar um mergulho. E assim foi. E assim se sucedeu, como te vi. Ali embaixo daquele museu do Caruá. Por dentro do oco de seus galhos. Foi ali naquela gruta verde que deitamos. A terra coalhada de um bumadinho. Todos espapaçados, ó. Aquele chão todo molhado. Derramando um cheiro de gostosura de suas polpas. E a luz da lua transpassada pelos galhos. Se intrometendo em nosso segredo. A minha boca selou aquele destino num silêncio respirado, mordendo sua língua quente numa suspiração de mil palavras, de mil desejos. Minha língua toda mergulhou naquela boca. Os meus dedos seguem a brechada, acharam depressa o caminho de seu umbigo. E melados num bumaduro foram se aconchegando. E se perdendo nas suas profundezas. Meus dedos cavaram a semente daquele segredo. E eu tomei coragem. E montei nela como quem amansa uma lasão selvagem. Mergulhei naquela carne. E um gozo riscou meu ventre com cheiro de umbu e mulher misturado. Pronto, pensei. Eu sou dela e ela é minha. Mas não fui. Ela minha era um engano. Bestagem. Mas a ilusão daquela promessa colheu meu coração pra sempre. Foi o que eu me perdi na carne dela. Como te digo, sem palavras, sem promessa, assim um do outro é armado. Fruto misturado em sono, polpa e carne. Eu pra sempre sou devoto e ela pra sempre a minha devoção. Até aquele dia que ela se perdeu na estrada. Sei lá como foi isso, homem. Enlouqueceu com a quentura do sol, só pode. Desatino. Coisas que são como a morte. Foi na miragem de Mandacaru em flor que minha promessa se foi e nunca mais voltou. Será que é isso que chamam de amor? Nada. Era só carne. O amor mesmo é só uma miragem. Miragem. Senhor, a beleza, o meu amor cansou.
embora por chuva fresca. Sou a bola do mato que as rédeas não entendem. Sou meu pai, subindo em terra crespa. Sai daí, Dé. A binga é minha. Eu cuido dela.
mexe com minha binga não, viu? Dé! Ô, Dé! Avisa a mãe que eu vou já! Mas tu sabe que eu não vou, não é? Ô, oh, Dé também, tudo vai ficar tarde, não sei o quê, vai pra casa. Oh, então não sabe quem chegou aqui agorinha? A minha comadre, Bel. Oh, ela é minha comadre, sim. A gente pulou junto à fogueira um derradeiro dia de São João. E foi pulado, foi três vezes, pra mal do compadinho ser forte. Tô aqui prosando com ela. Olha. Sim. Bel, a muda. Tô aqui prosando com ela. Prosando, é? Como é que prosa? Oxe, eu sei que ela é muda. Mas a gente conversa. Conversa sim! Eu entendo tudinho que ela diz. Só que ela fala de outro jeito. Ela faz com a mão, com os braços, com os pés, com a cabeça e até com os olhos. Tudo bem. Ela não diz palavra. Mas faz assim, né, Bel? Uns trejeitos, umas caretas e o som. E do som entende é tudo. Tá duvidando, Bel? Se ela tá feliz, ela faz assim. Se ela tá triste, é um pau melhor. Se ela tá cismando, não é, Bel? Se ela quer, se não quer, eu. Se tá na dúvida, tá vendo? Nós se entendemos muito. Já vai, Bel? Ô, oh, mãe tá chamando, não sei como são essas coisas. Tudo bem, pode ir. Tchau! Não! Eu não queria falar na frente dela porque eu sou respeitoso. Mas quando ela tá com... É um negócio diferente de tudo, Décima. É medonho. Assim, ó. Dá até um arrupeio. Sabe que foi assim que ela chiou, da vez que Dita disse o Melquinho do Curralinho, pegou no frente dela? Foi. Ele disse que ia brincar de se esconder. E deixou a bichinha distraída. Bel foi contar de zóio fechado. Tadinha. E o remanchão veio com suas mãos gulhosas. Pegou no peito dela e saiu picado. Eu? Não, eu não, Dê. Pelo amor de Deus, Dezinha, não fui eu não, moço, foi Dita, eu já falei. Pelo amor de Deus, eu juro picado e piripicado que não fui eu, só pelo amor de Deus. Eu posso até aumentar, mas não invento nada. Ah, pois Bel chinelou atrás de Dita. Feito fera doida. Com as peitolas balangando. Pra um lado. Pro outro. E todo mundo se rindo. Esse Dita é assim, matreiro, cheio de arte. Ah, pois Bel ficou tão descaramelada que quando quietou, estalhou o grito. Até hoje eu tenho pra mim que ela gritou. Filho de puta! Eu não acho que o Dita não, ele é da turma dos maiores. E também... Eu não sou amigo de quem anda amaziado com jumento. Esse filho de rapariga. É sim, Dezinha. Ele faz coisa com a régua de seu neném. O menino todo diz. Fica aí, ô. Oh. Ele se bandeia lá pra cerca de seu neném. Com um taburetinho na mão. E aí me diga, Dezinha. Pra mó de que esse taburete? Hã? E fica com a bicha um tempão. Os dois deslavados, embrenhados no matão. E sabe como ele chama a jega? Minha potrinha. Ah, pois eu cismo que ele é um jumento pra ela. É, a verdade mais verdadeira é que a bichinha da jega não pode ver Dita,
que sai relinchando atrás dele e bafeja demais quando vê o sujeito. Vai entender o amor. Essas coisas do coração não se explica, não. É jumenta com dita, gato com galinha, cadela com porco. Dizem até que já viram saruê com gia. Tá tudo assim, destrocado. Engraçado é um menino que funda nos matos pra ficar de lasolhando. Eu? Eu mesmo não, Dezinho. Nunca fui pra esses negócios. Juro pela hóstia divina. E também seu neném desconfiado já descobriu, foi tudo. E tá na intenção de dita pra lhe dar uns corretivos. Seu neném, conhece não? Mas tu não conhece seu ninguém por essas bandas. Tem que andar mais comigo. O homem é um perreco, Dezinha. Mãe corre dele que se pela. Por quê? Ispi. O homem é falhado no dente e vive com a dentadura na mão. Sempre que esbarra em alguém, seu neném rapidinho enfia o pivô na boca e com a mesma mão quer cumprimentar o sujeito e puxar a prova. Aquela mão encebada, babeta da dentadura, vai dar um engulho dessinha. Um nojo! O povo corre dele que se pela. Dona Celina, da rua da linha, aquela moça que tem um armarinho e a janela de doce. Se sai dele por detrás da cerca e o cabo passa falando. Bom dia, dona Celina. Como é que bom menino tá se escondendo dos netinhos, hein? Olha o cabo como é. Nem se apercebe. Mas toda a gente afim, minha fiança, que na mocidade foi homem de muitas galharias, bravuras e acontecidos. Homem ardido, e pegar onça com dente. Será que isso sucedeu assim? Do povo ficar desdentado? Todo chechelento? Quem diria que esse perreco banguela um dia foi um grande cavaleiro. Testemunho. Tinha coragem que nem pai. Repito isso pra mim todas as noites, pai. É minha oração desde menino. Desde que o senhor se embrenhou no sumidouro da catinga. Mas só agora eu entendi. Pra ter coragem, é preciso crer. Mas a gente? A gente crê de verdade em quê mesmo? No que eu ainda posso acreditar, meu pai. Eu cresci sem nenhum receio. Sem nenhum desvio. Me apanhei o menino sem medo. Nem de escuro, nem de assombração, nem de lobisão, nem de mula sem cabeça, nem da fome. Eu não tive medo nem do tempo. E foi justo o tempo que foi meu professor e me incutiu medo. Medo sem fim. Medo das profundezas de mim mesmo. Medo de não poder acreditar em mais nada. E só uma vez eu me dei conta do meu medo. Foi aí que eu escutei um ronco.
pouco abafado, que nem suspirava nem esguichava muito. Um bicho, desconfiei. Por certo, o som de suas letras, coisa espessa. Seria um cão danado? O desconjurado, o rasta-chifre, o engruído, o escamoso que se aproximava. Eu digo que sim, e que não. E logo bate atrás do outro sem descanso. O calor descampou um batuque de horas perdidas. Madrugada molhada de desassossego. Minha mão lenta escorria de meu pescoço como se de mim saísse um amigo. Os troncos passavam um no outro, emprestavam ruído esquisito. Tudo era um agouro extremado. E eu e minha menina, pronto pra soltar na carcaça da ferra. Fosse logo que fosse. A gente no sertão já nasce sabendo no couro que a vida é la puta sem recompensa. E no meio disso tudo se desagrada. Pois a boca pra dar ali. A fúria da existência não cessa. E o cão não tem morada certa. Tá por aí. Diz que. E não se esquece da gente, né? E aí o barulho foi chegando. Foi aumentando e foi aprendida porque carecia de ser a última vez. A última vez, me perguntei. Sua mão acarinhava meu rosto ao canto de ser pai. Mas eu não sou mais menino, ela é que devaga. Mãe, eu também não me deixa quieto. Não quer que eu faça a travessia, diz que tu sumiu, escapou. Meu pai fugiu, menino. O senhor sabe? Esse povo. Dizia, o homem perde demais, merece porque merece ser tratado pelo sertão. Que a senhora sabe, sertão tudo pura.
havia de atravessar o seco leito do rio, para do outro lado achar a mata virgem de cobra, um sabumateiro, lá tudo tinha. E só lá era o lugar dele se refazer. Vai montando o nome do bolso e entre seu destino. Sabia que da parte da família, eles até queriam bem, mas teimavam mal. O calor desatinava sem juízo. E ele lá, olhando o horizonte, fitava o pôr do sol igual flecha certeira, passeando pelos montes até onde a vista não alcança. O povo sentenciado. Ah, olha, tá fazendo um acordo com o cão, ó. Resolveu selar o bicho e cravar de vez suas esporas. Mas antes, me olhou. Moço, eu digo por certo que meu coração desatinou do meu peito. Parecia ouvir tudo daquele olho. Ver as palavras daquela boca. Escutar aquela suspiração. Resolveu seguir de vez o seu rumo. E ele rumava. E quanto mais se distanciava, mais o povo dispersava. Só eu restava lá, pregado. Não ia arredar o pé até ver pai pisar em segurança. E ele foi trotando com constância até o meio do capão. Ali, parecendo dois sem aviso, parou. No meio, parado. Do jeito que ficou, não parecia ter um pingo de vontade que ia sair dali. O sol era bravo, calor, pensei. Mas ele tava ali com a calma tão espantada que seu retrato chega de verdinho. Enraizado igual mandacaru antigo. Ali, de certo, era o seu lugar. Eu não sei o que me deu. Mas senti que com ele ali estando, eu ali ficava atracado igual. Foi aí que me subiu a quentura estranha do corpo. A luz do sol foi meio se apagando. Eu nem vi a hora que ele sumiu no horizonte. E o barco fiquei desacordado no estranho. Depois que despertei, dia após dia ainda se achava que ele estava lá. O povo fazia contagem, se apostava. Volta mais. Morreu. Morreu. Eu virei de costume passar as noites imaginando, acompanhado de meu pai, um tambureto velho assim. Contava as coisas na esperança de que me escutava. Dizia como andava as coisas em terra. Com minha mãe trabalhando, com minha meus irmãos, com eu ia em meus estudos, com o mestrezinho, no Val das Brevas. Ô pai, eu tô aprendendo a desenhar letras e os números, tô multiplicando com a beleza. Não me espora nada, né pai? Cismando. Mas numa noite eu senti mais fome, mais frio. Mas só a esperança que ia virando um favinho de grão. Talvez eu devesse largar a mãe. Mas que tu quer, pai? Coração de menino é fraco, não aguento isso tudo, não. Mãe, não entende, não entende. Depois eu me decidi. Larguei qualquer traço de memória naquela roça de fim de mundo. E me fui embora. Ora, por quê, pai? O dormir era sempre difícil. Sentia proximidade com um desdito. Tive sonho. Pesadelo. No tamborete em que eu sentava, observava teu rosto, pai. Seu rosto não tem mudar. Por que está ali em sonho? Me perguntei. De repente, demudo. Virou de rosto, me olhou. De novo disse tudo. Mas dessa vez disse mais. Me
E a bebedeira ferreira se agitou no corpo de pariu. O corpo de uma garotinha amada cachaça há muito tempo não tomava. Diabo a tempo. Pede o princesa querer. Assim passa sobretanto suas artimanhas. Subiu uma tremedeira quente e de tarde. Da ponta da unha até o fiado de cabelo restante. Fogo dos infernos parecia. Os olhos pedidos, o corpo balangava de fazer cobra tornando um boi. A língua embocava, desabou. Rezo de pai resvalou de cima de um lajeiro. O juízo se abriu, feito melaço, derramando no chão. Acordei suado, feito um cuscuz, dei salto e grito e chamei. Mas ali era 7 da manhã, ninguém ficava delongado em pé de cama, não. Apressei o passo, ia ver a travessia. Ali eu tinha de tirar a dúvida. Me tremia todo, afegava, nem podia. Mas aí me veio memória. É preciso tomar coragem e tempo. Lembrei e errei. Por todos os cantos. O pé esticado. Coisa de chicotar o destino com violência. Mas chegando lá, nada. Juro por esse chão que tua busca findou, pai. Deus é juramento? Ah, pois então tá juramentado e decretado. Tu tá morto, pai. Morto. Sem corpo. Sem ter. Sem luto. Sem missa pra encomendar tua alma. Tu tá morto no mais profundo teu. Mesmo que por aí quase vive no erro, ainda tem. No deserto minha memória só ficou poeira e sol. A minha alma tá curtida dos nossos caminhos. Meu coração até que ele balangou, mas se aprumou. Vi. Eu não sou mais menino. Aquele teu menino mercadejou tuas lembranças pela capoava da catinga, até da gastura nos pés. Travessando seca, sem receio nem perdão. Em todo cafundó abafado, eu arrastei a minha sombra mata. Ó caião ligeiro, destino pra morte não me dá emboscada. Encontrando em mim a tua parte, pai, te dei memória, destino e cofre. Assim o trato tá feito, tu mesmo tu vai comigo. Não é só na montaria a roupa de gato que tu me deixou. Não é só no sangue, nas tripas. Não é só no rosto talhado e a cicatriz na alma. Tá morto por minha coragem e tempo. Morte é nada. Vida é nada. Passagem de cada qual para o seu próprio contentamento. E se um filho meu me perguntar amanhã por onde anda seu avô, eu vou dizer a ele, aqui. E aqui, ó. Ele é o relicário que nos alumeia para arrastar essa nossa teimosia de viver neste chão coalhado, nessa sede de entendimento, nesse calor do cão.
Vem cá, menino! A jornada findou. Atravessar toda essa terra quente é como atravessar a gente mesmo. Passagem do nosso silêncio, do nosso deserto. A travessia da terra toda é como atravessar um grão. Veradônia, Dezinha, os fantasmas, Maninha, os bichos, Brisa, até o Demo. Tudo isso estava no fundo da própria natureza, feito da mesma laia, feito do mesmo estufa. Todos filhos do mesmo silêncio extenso. Um grão profundo só bastava. Esse grão profundo, isso é o sertão! Foi por ele que me embrei na tua busca, pai! E dei fé. Deus? Deus é só um juramento. A benção, pai. E para aqueles que me perguntaram se enfim te encontrei, eu só tenho uma coisa a dizer. Sim. É. Sim. É. Sim. As coisas não são como se parecem. Perder pra quem tem pouco é desesperação. Quem vê fruta no pé não vê caroço e esquece que caroço de gente é um coração. Oh, oh, oh.